Assim eu prometo! Qual a sua expectativa, deputado? É, o primeiro mandato como deputado federal, já fui vereador por 2 anos. A expectativa é a melhor possível, porque eu vi todo esse sonho crescer, se tornar dessa forma que nós estamos vendo hoje. E eu serei um soldado não só do governo federal, mas um soldado do povo brasileiro para que a gente possa implementar essas mudanças. Meu primeiro discurso, eu olho para trás e percebo uma trajetória muito bonita que foi a minha trajetória política. Em 2016, fui eleito vereador com 2.388 votos. Em um período muito curto, mas muito intenso, travei batalhas contra a ideologia de gênero, contra o aborto, fazendo a fiscalização de um prefeito petista que hoje está na cadeia, e consegui chegar onde cheguei, o quarto mais votado do estado do Rio de Janeiro, com 204 mil votos. Eles querem desgastar o governo, eles não querem uma coisa séria, eles estão querendo um terceiro turno, e eles já perderam essa eleição, Jair Bolsonaro é nosso presidente, e o Lula está preso. Mas ouvir falando que Marighella é um herói, isso aí pra mim é inadmissível. E são essas pessoas que criticam quem fala aqui de Ustra, mas falam desse canalha terrorista. Está lá fora querendo difamar o presidente, não teve coragem de vir aqui pra falar. E pra dizer que esse cidadão vergonhoso chamado Jean Willis não nos representa. Jean Willis, você envergonha o Brasil. Senhor presidente, eu gostaria de parabenizar meu presidente Jair Bolsonaro por retomar as comemorações da contra-revolução de 31 de março de 64. Hoje, nós não somos um cubão. Viva os militares, viva 31 de março. Olha só, tiveram 13 anos no poder e não taxaram as grandes fortunas. Por que será? Porque, obviamente, que haverá uma fuga de capitais em massa do país. Porque eles querem ver o Brasil pegando fogo. E como diria o grande economista Milton Friedman, se você der o deserto do Saara para um socialista administrar, em 5 anos faltará areia. Ministra Damares, você tem o nosso apoio, mexeu com a Damares, mexeu comigo. UF aprova tese de doutorado sobre orgias gays. É para isso que serve uma universidade? Parece até que eles estão em outra dimensão, que eles estão num mundo mágico em que o PT deixou o país maravilhoso para nós. O deputado que me antecedeu falou de 13 milhões de desempregados que o Brasil tem. 13 milhões de desempregados graças a uma gestão incompetente, corrupta, desastrosa do PT. Dilma foi desastrosa para esse país. Vocês perderam o poder de mobilização, vocês perderam o senso do que é as ruas. A população foi às ruas não para desconstruir, não para destituir, mas para construir, pedindo reformas, a reforma da Previdência. Crianças, idosos, adultos, vestindo verde e amarelo e não vestindo vermelho e com bandeira de CUT, da UNE e todos esses satélites de esquerda, mas sim com a bandeira do Brasil. E pedindo sim que o Congresso esteja alinhado com o governo federal. Senhor ministro, tem centenas de pessoas que foram investigadas, muitas que estão aqui. Inclusive, tem o Montanha, Solução, a Amante, o Pescador, e hoje estão todos de mão dadas naquele velho ditado: ninguém solta a mão de ninguém. Muito obrigado, senhor ministro. Agradeço as palavras aqui do deputado Carlos Jordi. E algumas pessoas, lamentavelmente, embarcaram. Fake, já afundado. Ou afundando. E o parlamentar da base do governo disse que ontem eu teria quebrado o decoro. Falou que vai entrar contra mim no Conselho de Ética. E vai ser mais uma oportunidade para mostrar que Sérgio Moro é um juiz ladrão. Então não tem dificuldade. Ô, presidente, presidente, não dá para ficar aturando esse tipo, não. Olha só, não dá para aturar esse tipo de comportamento, não. Esse cara é um moleque. É um moleque, vocês falam coisa muito pior aqui. Vocês falam coisa muito pior aqui, rapaz. É um moleque. Que diálogo cabuloso é esse que o PCC tinha com o PT e o PT cada vez mais ligado ao crime organizado, assim como sempre foi quando era à frente do governo federal ligado às Farc. O nível nessa comissão até agora
presidente, peço que... Vocês chamam de miliciano, vocês falam de laranja... Ajude a manter o nível nessa comissão. Quer pagar de paladino de moral? Traficante é vossa excelência. Vamos manter a ordem, deputados. De moral, você tem que falar alguma coisa? Você que não quer falar. Você chama de miliciano, você é traficante. Vamos manter a ordem. PT não é partido dos trabalhadores, não. É partido dos traficantes. É porque que o governo traz os seus pit boys, os seus pit bulls pra virem aqui. Vir com essa falta de respeito de falar de ladrar e latir, se tem algum cachorro aqui, é na sua família, na minha não. Não vem me chamar de cachorro, não. A pessoa adora olhar, fazer barraco e falar besteira a respeito dos outros. Gastos corporativos, cartões corporativos, falou da ordem de 5 milhões. Governo Lula, no primeiro ano, gastou 33 milhões em cartões corporativos. Segundo ano, duplicou 76,2 milhões. Antes eles poderiam falar todas as mentiras aqui e ficavam abafados. Mas agora com a internet, tudo isso, todas essas falácias caem por terra. E quanto ao deputado do PSOL que disse que nós defendemos bandidos ricos e poderosos, quem faz isso são eles, defendendo Lula, o maior bandido, líder da facção criminosa. Obrigado. Agradeço aqui a todos os nossos pares, aos deputados, por essa moção de aplausos ao presidente da República, Jair Bolsonaro, que tem o nosso respeito e tem o respeito de todo cidadão que quer ver o Brasil livre das amarras do globalismo. Obrigado. O que nós temos de mais caro para a nossa sociedade, que é a infância, que é a identidade das crianças, identidade sexual das crianças, seremos trincheira para que, com esse termo, esse projeto seja aprovado. Sim, 13, não, 17, parecer fica rejeitado. Para perguntar aos parlamentares da base do governo, tenha coragem de pegar o microfone e defender a posição do governo. Eu estava fora, mas eu fiquei sabendo que o deputado Glauber Braga desafiava que alguém pudesse aqui defender essa medida. Eu defendo de forma fervorosa, até que enfim o presidente teve coragem de tomar uma medida como essa. Acho que deveria ser até mais do que 5 mil habitantes. Inclusive uma deputada do PT dizendo que a população está muito armada. Mas engraçado que eu gostaria de saber como é que ela gostaria de fazer a redenção que só com derramamento de sangue será feita sem armas. Que sem derramamento de sangue não haverá redenção. Vou à luta e vamos à luta com qualquer que seja as nossas armas. Mas quem comete racismo são eles, colocando todo bandido como negro, todo negro como bandido. Eles praticam racismo. Queremos ver eles matando bandido independente de cor, se for negro. E eu ontem mesmo em plenário, eu havia falado que parabenizava o Coronel Tadeu por aquela atitude. Eu estou falando, fascista é a mãe, fascista é a mãe. Nós teremos... Vocês falaram, eu vou falar também. Garanto a palavra. Obrigado, a vossa excelência. Eu me solidarizo com a classe policial. Quem comete genocídio não é a polícia. Quem comete genocídio são os traficantes, os bandidos que eles ajudaram, esse governo anterior, os governos anteriores ajudaram a estar armados, desarmaram a população. O policial, ele mata bandido, independente de cor. Se é bandido, tem que morrer mesmo. E é fato também que tem dinheiro público pagando deputado federal para fazer incitação a crime contra o presidente da República, como foi com ele. E por isso está sendo denunciado na PGR. Foi nas suas redes sociais para colocar lá que o Adélio tinha sido incompetente. Na verdade, fez uma enquete, fazendo chacota com a tentativa de assassinato. E pode ter certeza que a política perdoa até a traição, mas não perdoa o traidor. E eu vi o constrangimento do deputado, ele não conseguia olhar no meu olho, constrangido, porque ele está cumprindo uma missão, um serviço. Que a deputada disse que eu estava acadelado, que eu não estava olhando no olho dela. Isso é uma grande mentira. Bom, e todos aqui me informaram isso. A senhora só fala besteira. Por favor, pelo amor de Deus. Além de trair o governo, fala muita besteira. Não tem problema nenhum em olhar no teu olho. Não tem problema em olhar em olho de traidores. Obrigado.